Bem-vindas, queridas amigas, mulheres que vencem, começando mais um programa abençoado, que, olha, tem mensagens fortes para você hoje, falando um pouco de relacionamentos, não é? Você sabe que o próximo final de semana é o Dia dos Namorados, mas muita gente sofre com essa data, né? Primeiro, às vezes, porque não tem ninguém, às vezes, porque o casamento já não é um namoro há muito tempo, enfim, ou porque vive alguma situação complicada nessa área, e é uma área que atinge muitas pessoas e que tem destruído também a fé de muitas pessoas. Então, o programa de hoje a gente vai trazer um pouquinho falando sobre relacionamento, não necessariamente só um relacionamento homem e mulher, mas como é importante a gente saber se relacionar com as pessoas, né? Com o próximo, com uma amizade. E a gente sabe muito bem que hoje em dia nós temos amizades destrutivas, não só um relacionamento afetivo, mas também um relacionamento de amigos. E o programa de hoje vai trazer aqui a nossa amiga Lisiane Baier, trazendo um pouquinho de uma mensagem falando sobre relacionamentos. E também vamos trazer aqui hoje o pastor Rogério Postigo, que há um tempo atrás ministrou as mulheres que vencem do Rio de Janeiro, falando aí sim sobre casamento, a importância da mulher, como ela se posicionar e se relacionar também de forma saudável ali dentro do seu casamento. Então o programa está muito especial hoje, não falte, tem palavra, tem mensagem para você. E olha, vai ser uma bênção. Dá tempo de você começar o programa de hoje já compartilhando pelo YouTube ou então pelas redes sociais aí das Mulheres que Vencem, tá legal? Bom, vamos lá então. Hoje quem começa o programa é a nossa amiga Lisiane Baier, do Rio Grande do Sul, mas aí a nossa deputada, né? E está trabalhando arduamente aí pelos nossos direitos e hoje vem falar algo muito importante sobre relacionamento que ela deixa ali no canal dela. Então ela compartilha conosco essas informações muito importantes. Vamos ver. Estava refletindo sobre os nossos relacionamentos e o quanto nós muitas vezes nos colocamos em jugo desigual, em relacionamentos que serão e são incompatíveis. Por que isso acontece e como resolver essas questões? Bom, primeiro nós precisamos entender que não estamos aqui falando só de relacionamentos amorosos, não estamos falando só do namoro ou do casamento, mas também de relacionamentos de amizade, assim como também os relacionamentos de negócios, né? Quantas vezes nós fechamos negócio, fechamos parceria com alguém e aquele negócio não dá certo, aquela parceria não vai para frente, não prospera e muitas vezes até acaba nos trazendo prejuízo. Assim também amizades, que a gente tenta um relacionamento de amizade com pessoas que não defendem os mesmos valores, os mesmos princípios norteadores da nossa vida e nós achamos que nos relacionando com aquela pessoa nós vamos conseguir influenciá-las e não sermos influenciados, mas na verdade nós estamos aí caminhando para um contra um princípio que é não se colocar, não se pôr debaixo de uma comunhão desigual entre justiça e maldade, entre luz e trevas. E isso está na Bíblia Sagrada, lá no livro de 1 a Coríntios. E se você tem a sua Bíblia, é só você olhar aí para ver que é verdade. Não se ponham em julgo desigual com descrentes, aquela pessoa que não crê nos mesmos princípios que você. Não vai dar certo, você vai querer caminhar pelos seus princípios norteadores e essa pessoa tem outros valores, outras defesas, o senso de justiça dela, de equidade, é equivocado e não vai dar certo na caminhada. E diz assim, pois o que tem em comum a justiça e a maldade? É uma pergunta norteadora para os nossos relacionamentos. Você que defende princípios justos e que quer viver por esses princípios justos, vai se juntar com alguém que fala a mentira, que é mau nas suas atitudes, que é corrupto nas suas ações? Você vai fazer negócio com uma pessoa que, por exemplo, sonega impostos ou tantas outras coisas injustas que essa pessoa pratica e que você sabe ou venha a saber pelo seu comportamento, pela sua postura de vida? Mais uma pergunta. Ou que comunhão pode ter
a luz e as trevas. Luz e trevas não tem comunhão, gente. Ou é uma ou é outra. Nós não podemos nos colocar debaixo, nos pôr debaixo de relacionamentos que não comunguem dos mesmos princípios. Pessoas que não defendem os mesmos princípios não te abençoarão. E muitas vezes a gente tem insistido, né, insistido em nos relacionar com pessoas que não nos fazem crescer, que não nos fazem desenvolver. E veja, tem muita gente criando situações para a sua vida por não querer se desvincular desses relacionamentos. Acabam vacilando, acabam tropeçando, acabam criando um monte de bloqueios, pessoas que muitas vezes a gente convive, que semeiam sementes no nosso coração de dúvida, de tristeza, de desânimo, pessoas que não acreditam no seu próprio potencial, que não acreditam que podem se desenvolver pessoalmente, nos negócios, enfim, tudo porque muitas vezes está se colocando em relacionamentos desiguais com pessoas que não defendem os mesmos princípios, portanto, não te abençoe. Então, tome cuidado com quem você se relaciona, cuidado com quem você faz negócios, cuidado com quem você faz sociedade, cuidado com quem você está ouvindo e quem está te aconselhando, cuidado com os amigos que você coloca aí para dentro da sua casa, para dentro da sua vida. Procure pessoas, relacione-se com pessoas que tenham os mesmos princípios. E é o primeiro sinal de alguém que era da sua convivência ou é da sua convivência e que está equivocado nos seus princípios, avise essa pessoa e tome uma atitude. Muitas vezes a atitude é sim se retirar para que essa pessoa possa se dar conta do que está fazendo e se consertar a tempo. Glória a Deus. Então, a pastora Lisiane Baier comenta sobre a importância da gente não se misturar. Então, você que está aprendendo agora, você que está orando a Deus para entrar num relacionamento, num namoro, ore a Deus. Deus já está te dirigindo. Você viu aí que nos negócios, enfim, nas amizades, nós temos que vigiar. Mas aí, às vezes, você está assistindo essa mensagem, casada, e essa mensagem é para mim, vou largar esse homem, calma. Em 1 Coríntios, capítulo de número 7, a palavra de Deus nos ensina o que nós temos que fazer. Olha aqui para mim. Versículo de número 10 diz: todavia aos casados, mando não eu, mas o Senhor. Aqui Paulo estava instruindo o povo de Deus, né? Que a mulher não se aparte do marido. E ainda lá embaixo, assim, no versículo de número 13, diz: e se alguma mulher tem marido descrente e ele consente em habitar com ela, não o deixe, porque o marido descrente é santificado pela mulher, e a mulher descrente é santificada pelo marido. Então, a gente não pode esquecer da vontade de Deus para o nosso casamento, né? A gente não pode esquecer da genuína vontade de Deus, que haja perdão, que haja restauração. Enfim, tá bom? E glória a Deus por isso. Vamos falar de um trabalho bonito, falando aqui da nossa amiga Lisiane Baier, lá do Rio Grande do Sul. Vamos falar de um trabalho bonito que está acontecendo não só no Rio Grande do Sul, mas em todo o Brasil. Vamos ver. As mulheres que vencem do Rio Grande do Sul não pararam na pandemia. Permaneceram ativas fazendo a obra do Senhor, evangelizando em hospitais, orando tanto pelos enfermos quanto pelos profissionais da saúde, levando alimentos e agasalhos aos necessitados, visitando lar de idosos, fazendo doação de sangue, entre outras ações que levam o amor de Jesus às pessoas. Somente nos meses de março e abril deste ano, foram em torno de 100 lares visitados, mais de 430 cestas básicas, 76 kits de higiene e 60 marmitas entregues, 850 peças de roupa através do Varal Solidário e 60 doações de sangue realizadas. Além disso, o propósito de intercessão segue por todo o estado. As mulheres que vencem gaúchas são mulheres de fé e ação. Que
bonito, hein? E você sabe que esse trabalho tem acontecido e sido feito em todo o Brasil, no Rio de Janeiro, aqui em São Paulo mesmo. Nós também tivemos ações maravilhosas. No mês de maio, nós entregamos aproximadamente 6 mil cestas básicas. Nós tivemos aí mais de 300 ações de doações de sangue no estado de São Paulo. E também muitas ações de rua, também quase beirando aí 5 mil ações de rua, que são as entregas de comida, de alimento, marmitex, enfim. O trabalho está lindo, é bonito de ver o povo de Deus sendo voluntário nessa obra. E você que quer participar e conhecer mais do trabalho, não só das mulheres, mas também dos homens que vencem, dos jovens que vencem, então entre no nosso YouTube oficial Mulheres que Vencem, ali você fica por dentro das matérias, dos programas, mas também pelo nosso Facebook Mulheres que Vencem SP e também o nosso Instagram @ Mulheres que Vencem SP. Ali você, além de ter todas as informações de projetos que nós fazemos e reuniões, enfim, mensagens que vão edificar sua vida, você também pode enviar para nós seus pedidos de oração. No seu caso, você que tem sofrido algum problema e quer enviar para nós, você pode enviar e nós estaremos ali para te ajudar, tá legal? E glória a Deus por isso. Lembrando também que nós temos o nosso WhatsApp oficial, que eu vou deixar aí na sua tela, o 11 989 41 98 44, o WhatsApp oficial das Mulheres que Vencem, para você enviar o seu pedido de oração, tá bem? E glória a Deus por isso. Pessoal, vamos prestar atenção agora nessa mensagem que o pastor Rogério Postigo traz às nossas amigas do Rio de Janeiro. Eu estive nesse evento, que foi no finalzinho de 2018, e foi muito especial, um evento que durou o dia todo e foi bonito de ver. E você que é uma mulher que vence do Rio e esteve lá presente, sabe do que eu estou falando, sabe como foi bonito esse dia. E como eu disse, tive a oportunidade de estar ali e aprender também. Nós tivemos pelo início uma mensagem com o missionário R.R. Soares e em seguida tivemos a mensagem com o pastor Rogério Postigo, uma mensagem muito especial e que vai trazer para agora para o seu coração. Eu começo para você uma pergunta. Você acha que Deus espera algo de você no relacionamento, no seu casamento? Vamos ver, pastor Rogério Postigo. Deus espera que eu e você anunciemos as virtudes daquele que nos chamou, ou seja, as virtudes de Jesus precisam ser vistas na nossa vida. Nós precisamos anunciar essas virtudes. E aonde nós vamos anunciar essas virtudes? A todos. Inclusive, dentro de casa. E esse é um dos maiores desafios que a gente tem. Não é verdade? Esse é um dos maiores desafios que temos. É poder ministrar a nossa própria família. Esse é mais difícil. Pregar para os outros é fácil. Não é? Pregar com os outros é fácil. Falar de Jesus para o marido da vizinha, para a esposa do vizinho, é fácil. O negócio é falar para o nosso cônjuge, é que é o mais difícil. Falar para o filho da amiga, do colega do trabalho, é fácil. Difícil é falar para o filho que a gente tem em casa, falar para a filha que a gente tem em casa, esse é o mais difícil. O mais difícil é poder falar de Jesus para as pessoas com quem a gente convive constantemente. Jesus disse isso. Jesus disse que o profeta na sua pátria não tem honra. O profeta dentro da sua casa tem uma dificuldade muito grande. Mas só que Jesus disse isso a respeito de Nazaré, que quando ele chega em Nazaré, ele não pôde fazer os milagres que ele gostaria de fazer, porque aquelas pessoas que lá estavam não criam nele. Como às vezes o nosso familiar não crê na gente. E não crê por quê? Não crê porque vê em nós uma atitude diferente daquela que muitas vezes temos anunciado para eles. Aí aquilo que temos falado das Escrituras, aquilo que temos falado de Deus, nem sempre corresponde àquilo que estamos vivendo, àquilo que estamos praticando. É ou não é verdade isso? E quando há esse conflito, muitas vezes eles não acreditam mesmo. Nós temos essa dificuldade. E precisamos chegar diante de Deus. Senhor, me ajude, porque eu preciso anunciar as virtudes daquele que me chamou das trevas para a sua
maravilhosa luz. Eu preciso mostrar essas virtudes de Deus para essas pessoas. Eu preciso mostrar o poder de Deus para a minha família. E o poder de Deus é mostrar a mudança, a transformação, a conversão, a santidade, o compromisso com a família, o respeito que nós temos pelos nossos familiares, a mudança que tem que existir dentro de nós, precisa existir na nossa vida. E aí, depois disso, uma vez sabendo disso, consciente de que essa responsabilidade é minha, essa responsabilidade é sua, que nós temos essa missão, aí compete a cada um de nós orarmos em favor desses nossos familiares. Vem comigo a Isaías 42. Começo lendo com você o versículo de número 6. Eu, o Senhor, te chamei em justiça e te tomarei pela mão e te guardarei e te darei por conserto do povo e para a luz dos gentios. Ele está falando de Jesus. Até estudiosos que falam aqui que há momentos nesses capítulos de Isaías que o profeta Isaías está se referindo à nação de Israel, quando a Bíblia fala aqui de servo, e há outros momentos que está falando daquele que foi o Senhor Jesus, que veio como servo, não como Senhor. Mas o texto vem dizendo de Jesus: te chamei em justiça e te tomarei pela mão e te guardarei e te darei por conserto do povo e para a luz dos gentios. Agora veja o verso 7. Para quê? Para abrir os olhos dos cegos. Muitos dos nossos familiares estão numa cegueira muito grande. Muitos ainda não conhecem o Senhor Jesus. Muitos rejeitam o Evangelho, nem querem ouvir falar dele. Alguns, se queremos, tentamos falar de Jesus para eles, eles chegam a dizer para a gente: só não quero ouvir, de novo vem essa conversa de crente, eu não quero ouvir essa conversa. Ele diz, mas ele veio para isso, para abrir os olhos desses cegos. Só que às vezes, não é só a eles que estão cegos, às vezes nós também ainda estamos, porque não entendemos e não enxergamos os erros que estamos cometendo com eles. Exatamente, muitas vezes nós é quem estamos cegos. Me fez lembrar de uma palavra que está lá no Salmo 13, quando Davi chega para Deus dizendo: Deus, estou desesperado. Mas em seguida ele muda completamente. Aqui no Salmo 13 diz, Davi chegando para Deus dizendo: até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no coração cada dia? E até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Davi, conforme ele orava e salmodiava, né, cantando e adorando a Deus, né, expondo a sua tristeza e as suas fraquezas, conforme Davi ia expondo aquilo que ele tinha, ele foi percebendo que o problema, sim, estava nele. É exatamente isso que o pastor Rogério Postigo menciona na pregação. Davi, ele começa a oração desesperado: Deus, até quando que o Senhor vai se esquecer de mim? Muitas vezes, até algumas pessoas que estão me assistindo agora sentem algum sentimento de revolta, de indignação com Deus. Deus, por que eu estou há tanto tempo com esse problema? Meu relacionamento, minha vida conjugal, por que até hoje tanto sofrimento? E Davi, quando chega para Deus, chega dessa forma, mas conforme ele vai orando, ele não vai expondo as fraquezas do outro, né? Muitas vezes, num relacionamento, quando vamos orar a Deus, gostamos de expor as fraquezas do outro. Já reparou que é assim? Quando você vai orar, às vezes, para um marido, para um filho, interceder, você começa a Deus falando as fraquezas do outro. Meu Deus, o outro é assim, o outro não me valoriza, o outro não faz isso, o outro não faz aquilo outro, ele é assim, ele é assim, muda ele, Senhor. Mas Davi não fez isso. Davi chega, pode até ter chegado desesperado. Até quando, Deus? Mas Davi foi entendendo que o erro estava nele. Toda vez que ele consultava a alma, achava tristeza. Continua dizendo, ele clamando a Deus, falando: Senhor, atenta em mim, ouve-me, ó Senhor, meu Deus. Alumia os meus olhos para que eu não adormeça na morte. Então, Davi, em seguida, pede para que Deus ilumine o olhar dele, para que ele pudesse mudar a forma de ver a vida dele.
para que ele não adormecesse na morte, ou seja, naquela depressão que ele estava ali passando no pior, um dos piores momentos da vida do Davi. E ele teve muitos altos e baixos, muitas perseguições, muitos inimigos, mas talvez um dos maiores inimigos que Davi tinha que lidar sempre era algo que estava na mente. Talvez ali o medo, talvez ali a insegurança, enfim. E muitas vezes esse é o nosso maior inimigo que está aqui. E se vir daqui para o coração, aí a gente vive aprisionado e a gente precisa tomar cuidado. Em seguida diz, meu Deus, alumia os meus olhos para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele e os meus adversários não se alegrem vindo eu a vacilar. Então Davi termina o salmo dizendo, mas eu confio na tua benignidade e na tua salvação, meu coração se alegrará. Cantarei ao Senhor porquanto me tem feito muito bem. Olha a última frase que Davi termina dizendo, o Senhor me faz muito bem, o Senhor me tem feito muito bem. Percebe que quando Davi expõe suas fraquezas e percebe que o erro talvez esteja nele, ele muda a maneira de ver as coisas. Não comece uma oração desesperada e termine desesperada. Se você começar uma oração desesperada, o final da sua oração sempre tem que ser com a alegria da salvação. Com a alegria de que o Senhor, sim, tem te feito muito bem. Esse é o começo e o final de qualquer oração. Pode começar até desesperado, mas tem que terminar na paz, tá bom? Enquanto você não estiver assim, não pare a sua oração, tá bem? Glória a Deus por isso. Aqui o trecho da mensagem de hoje. Então vamos continuar? Deixa eu dar um recado especial para você. Ó, presta atenção aí, minha amiga, para tudo que você está fazendo agora. Eu quero chamar sua atenção para um propósito especial que eu começo amanhã, de domingo para segunda, serão as orações da madrugada. Você que participou comigo no mês passado, foi muito especial, as orações das 3 da manhã. Eu volto a orar às 3 da manhã com todas as pessoas lá no YouTube oficial da Pastora Thaís, tá bom? Por que eu vou fazendo da Pastora Thaís? Porque tem muitos homens também querendo participar, enfim. E ali eles podem fazer essa oração, marido, esposa, têm participado juntos. Então nós vamos fazer ali, junto com a Pastora Thaís, orando não só pelo Ministério de Mulheres, por isso não fiz ali. Mas está passando aí então na sua tela, YouTube, Pastora Thaís Benevente. Você consegue ir lá agora, se inscreve, ativa o sininho, porque quando eu entrar ali às 3 horas da manhã, eu vou começar em ponto, tá bom? 3 horas da manhã em ponto. Não adianta você entrar 3h10, não, porque às 3h30 eu já estou terminando ali a oração. E olha, orando pela sua casa, pela sua causa, pela sua família, para que esse Covid vá embora. Com base em qual palavra, pastora? Naquela que diz, eu amo os que me amam e os que me buscam de madrugada me acharão. Então, você que quer achar o Senhor e a benevolência, a benignidade dele, esteja comigo a partir de amanhã, às 3 da manhã. Vai ser quando, pastora? De segunda a sexta-feira, todos os dias, até quando Deus dirigir, nós vamos fazer essa oração. Por que não de sábado e domingo, pastora? Porque há muitas pessoas ali vão trabalhar, enfim, tem a obra de Deus, eu tenho a obra de Deus também, e acabo, né, não fazendo a coisa certa. Então, de segunda a sexta-feira, às 3 horas da manhã, comigo lá no YouTube oficial Pastora Thaís Benevente, tá bom? O pessoal já deixou aí pra você de segunda a sexta, tá legal? Glória a Deus por isso. Vamos continuar com o pastor Rogério Postigo, que continua trazendo uma mensagem especial. Vamos lá. Às vezes nós achamos que quem tem que abrir os olhos são os nossos familiares, mas muitas vezes os nossos olhos também estão fechados, porque as atitudes que temos tido muitas vezes estão afastando as pessoas de nós, estão afastando as pessoas de Deus, e a gente diz, eu não entendo, eu oro tanto e não sei por que a minha família não se converte. Por que será? Nós precisamos atentar com mais diligência, inclinar mais os ouvidos para aquilo que o Senhor diz aqui. Mas ele diz, Jesus veio abrir os olhos de quem? Dos cegos. O versículo aqui de número 42, o texto de Isaías 42, versículo aqui de número 19, diz aqui, quem é cego, senão meu servo? Muitas vezes é o servo de Deus que é cego, que não está enxergando. Vocês lembram lá do texto de 1 Reis, capítulo 6? Vocês lembram? Quando o profeta recebe
o seu auxiliar entrando dentro da tenda dele em desespero, assustado, assim, oh, profeta, nós estamos cercados aí, os inimigos cercaram todo o nosso arraial, estamos perdidos, agora eles vão acabar com a gente. E o profeta vira para ele: fique tranquilo, porque maior são os que estão conosco. Não, profeta, você não está entendendo, está cercado aí, ó, eles cercaram tudo. E aí o profeta faz uma oração e diz: Senhor, abra-lhe os olhos. E Deus abriu os olhos dele, e aí ele vê que realmente o número de anjos ao redor dele era muito maior do que o número dos inimigos que lá estavam. Quem consegue crer que maior são os que estão com a gente? Então não importa o desafio, não importa a adversidade, não importa a grandeza do seu problema, Deus é infinitamente maior do que tudo isso. Mas nós vamos crer nisso e tirar essa venda dos nossos olhos e começar a tratar a família de uma forma diferente. Aí ele diz para a gente aqui, para a gente poder encerrar, versículo 7, diz aqui, para abrir, Jesus veio com esse propósito, para abrir os olhos dos cegos, para tirar da prisão, quem? Os presos. Há muitas pessoas que estão presas, presas a um ressentimento, presos a uma mágoa dentro do coração, presos por um pecado, presos por uma enfermidade, presos por uma série de coisas, seja nós mesmos ou os nossos familiares. E a Bíblia diz para a gente que havia uma mulher que há 18 anos vivia curvada e de modo nenhum podia se endireitar. A mulher que estava presa, não era? Jesus, quando a libertou, disse que aquela era uma filha de Abraão que estava presa por Satanás há 18 anos. Muito triste. E era uma mulher que estava na casa de Deus. Ele diz aqui, para abrir os olhos dos cegos, para tirar da prisão os presos e do cárcere os que jazem em trevas. O Senhor quer fazer essa obra nessa tarde. Amém? Ele quer libertar aqueles que estão presos, aqueles que estão precisando sair de alguma prisão que o inimigo o colocou. E Deus é poderoso para libertá-lo. Glória a Deus. Obrigada, pastor Rogério Postigo. Um abraço a todas as amigas que vencem, cariocas. Povo abençoado, minha família é do Rio, então eu tenho um carinho especial por esse povo, tá bom? Que Deus abençoe vocês em nome de Jesus. Pessoal, deixa eu passar agora um testemunho que a equipe preparou aqui. Eu tenho atendido muitas pessoas com esse caso, de um casal, o marido mentia para ela, falência, tudo dando errado nesse casamento. Mas Jesus transformou por completo, vamos ver. Era bem destruído. A gente tinha erros, a gente não tinha mais vontade de estar junto. Na verdade, o plano era só esperar o nosso filho crescer e depois cada um seguir o seu rumo. Olha, eu era tudo errado, mentia para minha esposa. Tudo que tu imaginar de errado eu fazia. Era uma falência total. Não tinha dinheiro para nada. O que nós ganhava, eu gastava a mais do que eu ganhava. Meu filho tinha 5 anos quando ele achou o missionário na TV. Aí ele pediu pra mãe assistir. E aí me falou: mãe, ele disse, tem um veinho que dá benza na Band. Quando eu vi o Show da Fé, eu senti de patrocinar. Aí eu anotei o númerozinho lá da conta do Banco do Brasil e fui lá, patrocinei. O patrocínio foi em 2013. Eu sou patrocinadora antes de ter ido na igreja. Eu não gostava do missionário. Quando eu vi ele na TV, já me dava aquela raiva, já tinha que sair pé de perto. Nesse tempo aí, eu conheci a Igreja da Graça, onde eu já fiz o pedido da nossa TV. Aí ela convidava para ir na igreja e eu não queria. Até que um dia eu resolvi de ir e gostei. Me batizei na vigília, 2013 para 2014 ali. Meu batismo foi junto com a minha esposa em 2014. Comecei a gostar do missionário, até ele dar umas puxadas na gente, de vez em quando. Ela começou a patrocinar, aí vinha aquele CD do missionário. Aí um dia eu assistindo aquele CD lá e ele falando: você que tá mentindo pra tua esposa, tá na hora de chegar e contar tudo pra ela a verdade. Peguei e falei pra ela tudo que eu sentia, tudo que eu fazia, tudo que eu tinha feito. E dali pra frente Deus só foi abençoando. E mesmo nas vezes que me vinha vontade de desistir, eu já tinha entendido que o meu problema já não era mais com o meu marido. Fomos indo passo a passo, conversando, se entendendo, até que Deus restaurou nosso casamento em 2015. Sempre indo na igreja, só que nesse tempo eu ficava 12 horas fora de casa. Ainda bem que tinha a nossa TV para me auxiliar. Então eu pedi para Deus: eu quero um serviço que eu fique menos horas fora de casa
mas eu não queria ganhar menos do que eu ganhava, porque eu, com o que eu ganhava, já tinha que estar mantendo equilíbrio. Aí Deus falou claramente no meu coração: pede para sair, recebe teus direitos e monta o salão. Eu não acreditei na hora, assim, fiquei meio quê? Tipo, nunca ouvi falar disso, nunca nem tinha passado pela minha cabeça. Daí eu pedi para Deus: então, se é do Senhor, confirma na tua palavra e me dá até um nome para mim ter certeza. Daí Deus me deu a palavra. Aí lá um belo dia, nós vendo os clipes na nossa TV, passou o Leandro Marques, que no final ele levanta um escudo que está escrito JC. Aí eu já tinha marcado Salão de Beleza e Barbearia a visão, mas faltava alguma coisa. Aí quando deu lá JC, eu falei: tá ali, o complemento do nome é esse. É Jesus Cristo, porque essa visão veio dele, o nome, a direção, tudo veio de Deus. Após a confirmação de Deus, Juliana pede para ser desligada da empresa. Foi luta para mim conseguir sair, porque como eu fui sempre uma boa funcionária, tinha resistência da parte da chefia para me demitir com os meus direitos, que eu queria os direitos para nós poder montar. Foi 2 anos de luta. Eu fui orando e fui clamando, e até que dia 8 de novembro de 2017 eu fui demitida, peguei meus direitos, nós dois fizemos o curso, começamos do zero. Só tinha a cadeirinha do computador do meu filho e a mesinha dele e um espelhinho quadradinho que tinha lá na parede que a gente colocou. Começamos com poucas coisas, a gente tinha condições de comprar uma tesoura, uma máquina, um pente. Quando eu patrocinei, eu senti que Deus foi enviando os clientes. O casal junta o dinheiro inicial que entra no salão e vai investindo nos móveis profissionais. O negócio, que foi aberto em 2018, hoje está todo equipado. E hoje temos o salão montado, graças a Deus. Eu faço barba, cabelo, a esposa faz cabelo, sobrancelha, unha. Aquele patrocínio que Deus tinha me mandado fazer meu, para mim, pro meu filho, pro meu marido, e sou patrocinadora do salão. A vida financeira hoje está uma benção. Depois da prosperidade do salão, o casal troca o carro velho por um carro novo. Vivemos em paz. Meu casamento hoje está uma benção, e o salão também. E eu só tenho a agradecer a Deus, né, porque tudo que Ele fala na palavra, Ele cumpre. Deus em primeiro lugar e as demais coisas Ele vai acrescentando. Glória a Deus. Creia, Jesus Cristo é o teu Senhor e Ele quer mudar a sua história. Meus amigos, minhas amigas, olha, eu já vou ficando por aqui. Que você tenha um excelente final de semana na presença do Todo-Poderoso. Curta com a sua família, se possível, e fique principalmente na presença e na paz de Cristo. Um beijo no teu coração. Até semana que vem, em nome de Jesus. Fique agora com a Volta da Vitória, missionário R.R. Soares. Tchau! Estamos todos.
Bênçãos, bem-vindo pra cá. É o mestre que opera milagres.